Faremos agora uma pequena pausa em nossa programação. Logo estaremos juntos novamente. 5 e 5, Telecursos. 6 e 5, Sagrado. 6 e 7, Globo Rural. 6 e 6, Bom Dia Pernambuco. 7 e 15, Bom Dia Brasil. 8 e 5, Radar. 8 e 15, Mais Você. 939 Globo Notícia. 942 TV Globinho. Meio-dia. TV primeira edição. Meio-dia e 45, Globo Esporte. 1 e 15, Jornal hoje. 1h45, Video Show. 2h35, Vale a Pena Ver de novo Alma Gêmea. 3h50, Sessão da Tarde. Confissões de uma adolescente em Crise. 5h39, Globo Notícia. 5h42, Malhação. 6h10. Cama de Gato. 7 horas. NETV, 2 edição 7 h 15, Jornal Nacional 8 e 5, Caras e Bocas, 9 e 5, Viver a Vida 10 e 10 Tela Quente, apresentando o filme American Pie 6 Caindo em Tentação. Meia noite 15, Jornal da Globo. meia noite 50, Programa do Jô. 2 h 20, Sessão Brasil, exibindo: A Cartomante e Corujão. Perseguição fatal. Globo, a gente se vê por aqui.